While shepherds kept their watching, O silent flocks by night, behold throughout the heavens, there shone. Olá, meu nome é Gabi e hoje a gente está aqui com a Mais para cobrir a arrecadação de alimentos no Mutirão de Natal 2012. E mesmo com a chuva, o pessoal não desanimou. Vamos conferir? Chegar aqui em Mogi Mirim e nem a chuva tá atrapalhando a animação do pessoal, não é mesmo? É, a gente tá, como os outros anos, lutando por meio de chuvas e saindo sem guarda-chuva, se molhando. Eu acho que da parte humana, o que a gente pode fazer, a gente tá fazendo. É claro que o alvo é sempre maior do que a nossa capacidade, mas a gente também coloca os nossos alvos, nossos objetivos nas mãos de Deus, e é isso que a gente espera, que Deus faça a parte dele como sempre fez. A gente está dando o nosso melhor, é isso que Deus quer, que a gente dê o nosso melhor, porque ele sempre faz a parte dele. Vamos fazer um mundo bem melhor, um mundo de amor e alegria. Vamos fazer um mundo cheio de paz, sem destruir nem tirar a vida. A terra vai de mal a pior, o mundo inteiro busca a paz. Violência em todo lugar. A vida agora vai ficar. Pode gritar. Eu acho muito bonito. Nossa, parte de vocês, né? Se todos tivessem o coração que vocês têm, né, não teria tanto criança abandonado no mundo, né? Tanta gente precisando das coisas, né? Muitas vezes tem gente que joga fora, mas não doa para as pessoas que precisam, né? É um trabalho muito importante, que ajuda muitas pessoas. Todo mundo colaborar um pouquinho já faz a diferença. Pela paz, por amor e justiça. Tudo neste mundo tem valor, mas nenhum maior que a vida. Vamos fazer um mundo bem melhor. Find it hard to sleep tonight, resting by the Christmas lights. Could there be something you forgot? O mutirão já tá entrando em ação e a gente tá doando aqui algumas coisas pra senhora, que é a dona Antônia, e ela está muito feliz. Vamos lá conferir? Eu preciso calçar é tênis, né? Pra descer do lado tem um osso. Pra vocês no Natal, não sei o que, eu vou passar. Eu tô precisando de tudo aqui quase. Mas dona Antônia, pode ficar tranquila, porque o mutirão de Natal veio aqui ajudar a senhora.